Fique perto, o rebanho deve estar logo à frente. Quem é esse? Ignore-o. O que ele faz ali? Tá sorrindo pra gente. Deb! Vem pra casa, menino! Deb! Onde foi? Ignore-o. Nós somos exilados e ele é da tribo. Talvez ele não goste da tribo. Então ele é um tolo. Venha logo. Vamos achar o rebanho. Siga-me. Lá, está vendo? Esses se chamam galopes. Ah, passa! Por que você usa tudo? Para mostrar como algumas máquinas se assustam fácil ao te detectarem e fogem. É melhor se aproximar com furtividade. Não se preocupe. Vamos alcançá-las mais adiante no vale. Você vai ver. Agora, procure algumas pedras que se encaixem na palma da sua mão. Por quê? Me obedeça, Eloy, e pegue as pedras. Eu vou te ensinar como usá-las. Essas vão servir. Siga-me. Eloy, por aqui. Eloy, vem agora. Eloy, por aqui. Ali o rebanho. Certo. É hora de jogar pedras. Mas pedras não ferem máquinas, certo? Não, mas podem distraí-las. Levá-las para armadilhas. Como aquele vigia bem ali. Dê um jeito nele. Ou vai alertar o rebanho e botá-lo para correr antes da gente chegar. Alertar? Como? As máquinas conversam entre si, Eloy. A menos que sejam silenciadas. Agora você fica aqui neste ponto. Ao meu sinal, jogue pedras e atraia o vigia perto de mim. Espere pelo meu sinal. Eloy, jogue uma pedra perto de mim. Pronto, venha, garota, agora é seguro. Limpe a presa para que eu possa ensiná-la a fazer flechas. Ótimo. Agora, pegue caules de galho no rio daquelas plantas ali.
Ótimo. Estou vendo que já recolheu caules de galho no rio. Use os galhos como hastes de flecha e a sucata como pontas. Ótimo. Você nunca ficará sem flecha se souber montar o que precisa. Vamos fazer uso dessas flechas. Siga-me. Aqui, abaixe esse nargama e faça silêncio. Está na hora de abater sua primeira presa, Eloy. Um galope. Uma das máquinas mais fracas. Mas mesmo uma máquina fraca mata uma caçadora. Se não se cuidar, precisa estudar sua cabeça. Sua pele é grossa, mas há pontos onde ela é vulnerável. Como no olho. Consegue dizer outro? Preste atenção, Eloy. Estude sua presa. Ei, Eloy, eles te ouviram. Não faça tanto barulho dessa vez. Perceber as fraquezas? Examine o galope. Ei, Eloy, eles te ouviram. Não faça tanto barulho dessa... O cilindro nas costas. Ele é um ponto fraco? Sim. Como você adivinhou? De novo! Destrua o olho! Continue atirando! Você foi bem hoje, mas ainda tem muito que aprender. Amanhã treinaremos de novo. O que foi isso? O garoto correndo nas trilhas valentes. Siga-me, Eloy. Depressa!
as máquinas o encontrarem e chutarem até a morte. Mas se eu atirar, vai ter uma debandada e ele será pisoteado. Mas posso ver pra onde eles vão? Pare com essas histórias. É sério, posso me esgueirar. Não fará isso.